Hoje quem vai fazer a pergunta sou eu. Normalmente eu estou aqui para responder, hoje eu estou aqui para perguntar. Por que adiar tanto quando você percebe que tem bruxismo e que isso está causando danos? O que acontece que faz você demorar tanto tempo para procurar recurso? Vocês sabem quais os danos que esse bruxismo pode trazer para você? Você pode desgastar os dentes, fratura de dentes, problemas musculares, articulares, dor de cabeça, dor na cervical, várias condições associadas a ele. Pode ter uma sobrecarga que dê inflamação na articulação temporomandibular, retração, recessão gengival. São tantas as consequências que eu não entendo porque as pessoas têm a consciência e não tomam a atitude, não procuram prevenir, não procuram evitar esses danos. Eu costumo dizer, muitas vezes, quando a gente vê essas situações, é que na maioria das vezes tem aquela perda assistida dos dentes. Às vezes até o profissional vem acompanhando junto e não intercepta esse processo. Existem recursos, não são recursos invasivos, não são procedimentos caros e que trazem um benefício enorme. Não deixa para amanhã, não. Vamos resolver isso.